E aí galera, beleza? Mais um vídeo aí no canal ali, a Rafa. Hoje a gente está aqui com uma NC 700 2013 do nosso amigo Richard. A gente postou até um vídeo, né, no canal aí, um bate-papo aqui na oficina, o pastor Daniel e ele, falando do que seria feito na moto dele. Então, ele chegou aqui na oficina reclamando de um barulho na roda, né? Roda traseira. E já tinha ido em outra oficina, tinha trocado o rolamento e tal, então a gente continuou o mesmo problema, sentindo, reclamando, se queixando de barulho na roda. Então ele trouxe aqui na oficina e eu, Mano Lira, desmontamos aqui a roda e detectamos uma folga externa e os rolamentos dele ruins, o rolamento dele com folga bem ruim. Então foi feita a substituição dos rolamentos, né? O rolamento da coroa já era novo, já tinha sido trocado. Foi substituído os rolamentos e a moto está aí, galera, ó, montada. Beleza aí? Essa moto é uma moto pesada, né? Então, devido aos buracos, tem que passar bem devagar em buraco, quebra-mola, porque a moto é muito pesada. Então, o rolamento, se não fizer um bom uso, né? Com certeza ele vai danificar aí. De boa? Então, vou ligar pro nosso mano Richard. Né, mano Lira? Tá pronta? Tá pronta? Tá pronta. Vou dar um rolezinho, daqui a pouco. Vamos dar um rolezinho nela aí. NC 700, uma máquina. Então é isso, galera. Nos acompanha aí, se inscreva no canal se você não for inscrito. Já deixa o like aí, ativa o sininho das notificações e compartilha com os amigos aí. Qualquer dúvida aí que vocês tiverem, nós estamos postando bastante conteúdo aí no canal. Então acompanha a gente aí. Um grande abraço aí, tamo junto. Até o próximo vídeo.